Mais complètement mal. Hein. Ah, mais ce qui fait qu'il nous intéresse, Feijãozinho bom, mas feijãozinho conhecido como feijão do boi, né? Mas uns conhecem como feijão. É pra ali, doutor. Esse feijão aqui é do boi. Aqui é conhecido por canapu roxo. Não, uns conhecem por canapu do roxo, mas eu conheço por feijão do boi. Você fala daqui deitado aqui? É, aqui na... Se o Antônio chamasse ele, ele desse um susto, né? Papai? Né? Não, é o Antônio ali. Seu Zeneiro! Ele dava um jeito de vir pra cá. Como é? Eu chego aí, como é que eu chego? Fala, eu chego achando que era aqui, oxente. O que está acontecendo aqui? Eu digo que eu estou pastorando, feijão, que é filho. Delegado, né? É. E aí, você não disse que o delegado tem roça? O delegado mudou para o coisa, mudou para o delegado tá ali, do outro lado. Por que o delegado tem roça? E grande, seu Antônio, olha o tanto de feijão que já tem já. Não tem esse delegado com roça. Já tô vendo que tá errado. Pode porrada aí pra cá.